Embaixador da Austrália para Timor-Leste entrega equipamentos prevenir COVID-19 para o Ministério da Educação, Juventude e no Desporto. Equipamento Siracnema Canessa, máscara, balde, aizar no equipamento selo. Cerimônia entrega equipamentos de Halau e Hassalão, Ministério da Educação, Juventude e no Desporto, Vila Verde, Sestane. Ba jornalista Sira, embaixador Australia ba Timor-Leste, Peter Roberts, le hosi discurso dehang, ya contenti bel entrega pakote higiene hamutuk atu sia hat nuluresin rua ba Ministeru Edukasaun Juventude no Desporto atu reativa fali skola ho seguru. Tambah ne, Australia contenti tebes. No hau contenti tebes bele participe ya ceremonia ne, entrega pakote higiene atu sia hat nuluresin rua. Pasu el excelencia ministro Dose, deve back Australia for our ministerio, vode ajuda loca file fare e scuola ne ve seguro. Per pote essere ne, ma sabaun, balde, escova, aisa, luvas, desinfetante, equipamentos reganian, no equipamento selo, vode ajuda escuola sera e condicionar mos. Iha fatin ane sang ministra edukasaun juventude no desporto Dulce de Jesus Suarez Hateten semana idane semana diak duni ba ministero edukasaun tamba durante ne sira simo azudus musi embaixador Amerika no Australia. Sexta-feira ne ida simo pacote higiene sira musi embaixador Australia ane sa poni sira embaixador Temi Tiona e ao senti ata kata kabari ke Timor Leste ne simo presente por duma ida iha semana ke ne lara. Mas hira harai kata ministerio se dá o orçamento a ter apoio ao processo fila para a escola, ao pouco que é carta para parceiro desenvolvimento de outro, nem durante né apoio ao Ministério da Educação, concernente lá até ter. A expressa para o Ministério da Educação e a terceira fase de emergência, né, a promover logo fila para a escola. Sira garanti kata kwen hira iskola hahu prosesu aprendizazen ensino basiko hotu bele priense kriteriu. No prosesu aprendizazen ne se lau ho seguru no sodavel. Belandina Mauno, Juanina Belo, STL News.